Tramilena, minha filha, tudo ou nada? Tudo! Então como é que é? É big, é big, é big, é big, é big, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha-ti-bu, Milena, Milena, filha, Milena. Faça um pedido, minha Faz um filha. Pedido. Tá bom, gente, então eu vou fazer um pedido. Feche os olhos. Tá bom, então eu quero ir pra uma viagem na Disney. Todos os seus desejos vão se realizar, filha, minha Essa linda. Essa é a melhor festa de aniversário de todas. E a festa continua, vamos brincar. Nossa, mas que festa legal. Essa menina Milena deve estar se divertindo tanto, tanto. Ai, eu fico até com inveja. Eu nunca vou ter uma festa tão animada, uma festa tão cheia de família e amigos, cheia de presentes, cheia de bolo. Poxa, agora eu só fico aqui do lado de fora. Sempre que uma criança da minha idade faz aniversário, eu fico aqui observando e pensando em quando vai ser minha vez. Ah, parabéns pra ela. Agora eu tô morrendo de fome. Eu vou lá no mercado pra ver se alguém me dá comida. Tem que aproveitar essas promoções aqui. Ai, tem uma moça ali dentro. Será que eu posso ir lá pedir alguma comida pra ela? Oi, moça, tudo bem? Tem muitas promoções, cliente, aproveite. Obrigada, vou procurar. Oi, moça, desculpa te incomodar. É que eu tô morrendo de fome. A senhora pode me dar... Isso é problema meu, por quê? Não tô entendendo, eu te conheço? Não, é que se você pudesse me comprar um sanduíche ou alguma coisa. Um sanduíche? Sim, eu tô com muita fome. Ou um Doritos, a senhora já pegou. Ah, não, esse mercado aqui já foi melhor. Eu vou parar de fazer compras aqui. Alô, gerente? Não. Algum funcionário do mercado? Não, não precisa chamar ele. Mendiga. Ai, sim, eu sou o gerente daqui. Ah, não, não acredito. Mais uma vez, mendigos aqui dentro do mercado. Isso aí afasta todos os meus clientes. Não pode ser assim. Ô, garota mendiga, pode ir embora, tá, moradora de rua? Aqui, olha, tem que ser, ó, com dinheiro. Tem que pagar pra comprar, entendeu? Não pode ser assim. Ah, não, mas eu só ia pedir um Doritos. Não, não, você não pode pegar na mão esses Doritos, fora. Essas Põe coisas. Ela pra fora. Claro, cliente, claro. Isso, eu tô passando mal de fome, por favor. Eu acho que você tem que trabalhar, alguma coisa vai assim. Vai comprar. Tá bom? Eu sou criança, eu não consigo vai trabalhar. Vai pedir dinheiro na rua, vai pedir alguma coisa, mas aqui... mas fora daqui. É, mercadoria que não pode. Aqui você tem que entrar pra comprar, pra consumir. Então, fora daqui. Rana. Olha, garota. Vai embora desculpa, daqui. Desculpa. Vai logo. Ah, só não faltava ela. Nossa, me colocaram pra fora de novo. Eu vou ficar ali no sinal, ver se alguém me dá dinheiro. Tô com fome. Ai, esse mercado aqui, eu vou parar de fazer compras aqui. Pode ficar tranquila, eu vou botar um segurança da próxima vez. Nada vai acontecer. Compre Acho tudo. Melhor, é muito inconveniente o pessoal ficar olhando meus Doritos, minha Sim, pizza. Claro, compre tudo. Onde tem promoção? Ali à esquerda. Tá bom. Ai, meu Deus. Débora, filha... Você tá gostando do biscoitinho que mamãe deixou pra você? Sim, tô gostando muito, mãe. Ai, tão bom ficar de férias, hein, vida boa? É a melhor coisa, muito melhor do que ter aulas. Ah, eu também acho, mas eu ainda estou de plantão, né, filha? Eu tenho que olhar quando é que a gente vai estar juntas, né? Quando é que a mamãe vai estar livre pra poder a gente dar um pulinho no acampamento de verão. Deixa eu ver aqui na minha eu agenda. Eu sei, mãe, vai ver aí, então. Ai, deixa eu ver. Amanhã eu tô de trabalho de novo. Ai, eu tenho que passar um dia das suas férias. Olha, filha, sábado e domingo eu tô livre. Você tá livre? Sim, eu vou poder ir pra piscina com você. Que bom, assim a gente vai poder se divertir, né? É, filha, mas olha, já que você fica de férias, dona Débora, você podia arrumar umas coisinhas, né, filha? A mamãe tá trabalhando tanto, você fica o dia todo ouvindo música. Ah, mãe, tá bom, eu arrumo. Olha, você não tirou o pó, você deixou seu quarto três dias com a cama desarrumada. Eu sei, mas pra que adianta arrumar a cama também, se depois eu vou deitar de novo? Ô, filha, você acha que eu vou ter que chamar uma babá pra ficar com você? Mãe, eu já sou grande, você sabe que eu não preciso grande? De babá. Eu não sei de nada, você não faz nada do que eu peço. Tá bom, mas é porque você quase nunca pede, né? Como é que eu vou adivinhar? Tá bom, filha. Então quer dizer que eu tenho que te passar uma listinha do que tem que ser feito, é, né? É,
Isso mesmo, fica mais fácil. Tá bom, filho, eu vou trabalhar, vou te mandar uma mensagem. Ó, fecha o portão da garagem. Eu sei. Arruma a sua cama. Tá bom. Ai, filha, você tá prestando atenção no que eu tô falando? Eu tô olhando pra você, olho no olho. Ah, pra mim parece que você tá com aquele pensamento lá no K-pop. Ai, que vontade de fazer aquela dancinha. Alô, filha, você tá me ouvindo? Eu tô, mãe, fala. É que você já tá com aquela cara de novo. Ai, tá bom, tanto faz. Então, pode ir, eu cuido da casa, vou arrumar tudo, vou fechar o portão, tá bom? Ah, agora sim, acho que você me ouviu. Eu comecei tudo? É, até que você sabe tudo mesmo, você só não faz, né, filha? Mas tá bom, deixa a mamãe aí que eu tô atrasada. Tá bom, mãe, então vai. Tá, meu amor, mamãe deixou mais biscoitinhos no forno, tá bom? Tá bom, tchau, mãe. Tchau, meu amor, fecha a garagem. Eu aposto que ela não vai fechar a garagem, vou ter que ligar pra ela, pra lembrar ela de arrumar a cama, fechar a garagem. Poxa, a Débora tá demais. Fico o dia todo naquele telefone dançando. Deixa aí que eu tô atrasada. Ai, fecha a garagem! Pronto, agora que minha mãe já foi embora, eu posso mexer no meu telefone, me divertir. Depois eu posso até jogar alguns jogos aí no PS. Ai, olha que top esse vídeo, tá muito engraçado. Peraí, eu não acredito, essa dança é nova? Olha como é difícil! Ah, não, vou ter que fazer, eu tenho que aprender. Ah, vai ser ótimo, eu vou bombar aqui no YouTube, TikTok e até no Instagram. Pronto, vou aqui pegar a música, agora é só dançar. Peraí, pra lá, pra cá. Ok, fácil até. Pronto, pra cá, pra lá, pra lá, pra cá. Tá ótimo, tô muito boa. Ai, eu tenho que dar um jeito de achar um lugar pra descansar. Eu fiquei andando a cidade inteira. Ah... Eu tô com muito sono, ainda tô morrendo de fome. Ninguém me deu uma comida, ninguém me ajudou em nada. É muito complicado aqui sem ninguém pra me ajudar. Bem, essa garagem aqui tá aberta. Eu vou entrar, vou ficar descansando um pouquinho. Depois eu saio antes dos donos chegarem, né? Pra não causar problema, pra eles não brigarem comigo também. Pronto, deixa eu ajeitar aqui, tem um montão de caixa. Tem um montão de caixa aqui desse lado, eu vou colocar organizadinho assim, pra eu poder deitar aqui, não vou atrapalhar ninguém, não vou fazer um barulho. Ai, ai, meu Deus! Ai, esse vídeo é muito bom, mas... Hã? Peraí, que barulho foi esse? Eu tenho certeza que não foi da música. Ah, não. Peraí, eu esqueci de fechar a garagem. Será que alguém entrou aqui em casa? Ah, não, e agora? Eu esqueci de fazer o que a minha mãe pediu. E se é um ladrão? Ah, não, e agora eu vou ficar frita? Peraí, deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Ai, peraí, deixa eu colocar meu telefone aqui. Eu vou pegar essa lanterna porque lá eu tô com medo, deve estar tudo escuro lá também. Ai, tomara que dê tudo certo, tomara que só seja um gato ou um cachorrinho. Ai, que medo. Ai, deixa eu ver quem tá ali. Olá? Ah, não, não acredito, as caixas estão espalhadas. Ai, eu derrubei tudo, ai meu Deus. Hã? Quem é você? Hã? Peraí, o que você está fazendo aqui? Ué, é apenas uma menina? Oi, tudo bem? O que você está fazendo na minha garagem? E por que as caixas estão todas espalhadas? Você precisa de alguma ajuda, menina? Pode me falar. Ai, não, desculpa, eu não queria incomodar, eu não tenho um lugar pra dormir, então eu entrei aqui porque tava aberta. Eu coloco as coisas no lugar e já volto, eu vou embora então, desculpa, eu não queria atrapalhar. Por favor, não me expulsa, não grita comigo não, tá? Calma, olha, tudo bem, você pode ficar aqui se você quiser. Ué, eu posso, mas sim, não vai te atrapalhar, não? Não, a minha mãe também tá fora de casa. Ah, não, ela vai brigar comigo quando ela voltar, é melhor eu ir embora. Não, a minha mãe vai entender, ela é de boas, não se preocupa, você tá com fome? Ai, eu tô morrendo de fome, eu não como há 2 dias. 2 dias? Sim, é que eu moro na rua, né, eu não tenho o que comer. Você mora na rua? Sim. Olha, você pode entrar, tem bastante comida aqui em casa. Promete que eu não vou incomodar? Não, tá tudo bem, vem, pode ir. Ah, porque o meu nome é Joyce, e o seu? Ah, prazer, meu nome é Débora. Ah, tá bom, a gente pode entrar mesmo? Eu posso Sim, entrar? Sim, pode entrar, vem. Tá bom, obrigada. Não se preocupa, vem. Ai, o cachorro quente tá muito, muito bom, Débora. Gostou? A maioria das comidas aqui foi minha mãe que fez. Nossa, sua mãe cozinha muito. Esse doce aqui também, ai, tá uma maravilha. É, gostou? Sim, esse taco,
esse molho tá muito Nossa, bom. Nossa, que bom que você gostou. Você esse come muito também. É porque, como eu falei, né? Eu não como há 2 dias. Eu tava meio. Eu sei. Pode comer à vontade. Pode continuar. Gostou da pizza? Ah, sim, agora eu tô com vergonha. Tem mais também, se você quiser. Não, eu já comi muito. Você já foi super legal comigo. Não se preocupa, não. Eu já comi bastante. Olha, o quê? E cadê a tua família? Ah, então, é uma história complicada. Eu tô sem a minha família desde que eu era criança, sabe? Sério? Sim, aconteceu uma coisa muito trágica com a minha mãe. Aí eu fiquei sozinha desde então, sabe? É complicado, vou te contar. Mãe, quando você tirar o dinheiro, vamos tomar um sorvete? Ai, minha filha, eu vou ver se vai sobrar dinheiro. Eu não sei se meu pagamento caiu, sabe? Não é, mas você não recebeu todo o dinheiro? Eu vou ver agora, o doutor lá da clínica me deu esse cartão aqui pra pegar meu dinheiro. Então deve ter o suficiente pra comprar um sorvetinho pra você, tá, né, tá bom, mãe? Joyce, você tá ficando muito espertinha, mas você sabe que a mamãe faz limpeza, a mamãe ganha pouco, tá? Eu sei, mas se não der, a gente divide ou compra um picolé bem baratinho. Tá bom, minha filha, você merece. Você é uma menininha muito bacana. Vamos cruzar os dedinhos pro dinheiro já tá na conta. É só enfiar o cartão. Você sabe aqui mexer nisso aí, mãe? A senha é o seu aniversário, filha. Então, quanto de dinheiro deu? Deixa eu ver, ó. Saiu meu dinheiro, filha. Vamos, então, o pagamento. Então, vamos logo, mãe. Vamos comprar um sorvete bem grande. Vem, filha. Vocês dois aí, parada, não tente nada. Me dá toda a grana, passa a grana. Isso é um assalto. Fecha o olho, filho, é um bandido. Um assalto? Moço, não, minha mãe acabou de receber. Ah, melhor ainda, eu vou acabar de receber dela também. Não, não tenta nada, eu não quero violência. Eu sou trabalhadora. Me dá dinheiro logo agora. Não. Senão vai tomar logo um tiro. Toma essa. Não, filha. Se não é por bem, não é por mal, é por tudo. Então eu vou pegar esse dinheiro agora. Filha. Não, mas eu machucou minha mãe. Foge, filha, foge. Eu queria o dinheiro sem usar violência. Agora eu vou levar o dinheiro do mesmo jeito, tive que usar a violência. Não vou fazer nada. Mamãe. É, garotinha, você ficou órfã. Agora você entende como a vida é dura, né? Então, mas é um monstro. Ela já morreu, agora esse dinheiro é meu. Mamãe, não acredito. Ai, eu não acredito, eu sinto muito. Isso é mesmo muito trágico, Joyce. Ai, eu sei, mas já passou muitos anos, sabe? Agora eu só... Sinto muito. Obrigada, agora ela só vive na minha memória. Mas agora eu tô na rua, né? É por isso que eu acabei assim. Mas olha, ela não vive só na sua memória, tá bom? Ela também vive no seu coração. Ela provavelmente tá aqui do seu lado. Muito obrigada, Débora, você é mesmo muito legal. Olha, se você quiser trocar de roupa e tal, você pode tomar um banho. Você pode colocar o pijama da minha mãe. Ah, sério? Aham. Muito obrigada. Vamos subir então? Vamos. Vem, pode me seguir. Tá bom, obrigada. Isso, é aqui em cima. E aí, já acabou? Sim, eu já tô saindo. Só tô fechando aqui o pijama. Aqui. Ai, coube certinho. A sua mãe é do meu tamanho. Pois é, vocês dois são muito altas. É, a minha mãe sempre disse que eu era bastante alta pra minha idade. Muito obrigada por me deixar tomar banho, por me deixar entrar, né? Me dar comida. Nossa, você ficou muito bonita com pijama. Ah, obrigada. É melhor do que aqueles trapos que eu tava usando, né? Mas então, olha, o que você quer fazer agora? A gente pode ver um filme. Tem certeza? Um vídeo. Se quiser, eu já posso ir embora. Não, claro que não. Você pode ficar aqui. Ah, tá bom, então. A gente pode ir lá pra baixo e ver um filme, né? Aham, se quiser, a gente pode até comer pipoca. Nossa, essa parte do filme é muito legal. Hã? Ela dormiu? Ai, coitada, ela devia estar mesmo com muito sono e cansada, né? Ai, mas e agora? O que eu vou fazer com ela? Eu tenho que falar com minha mãe, né? Ver o que a gente pode fazer com ela. Porque eu realmente não queria fazer ela voltar na rua. Coitada, ela sofreu tanto mesmo. Então, acho que eu vou mandar mensagem pra minha mãe, ligar pra ela e esperar ela lá fora. Eu realmente quero conversar com a minha mãe. Tomara que a Joyce consiga ficar aqui em casa por mais algum tempo, não sei. Ai, tomara que minha mãe já esteja voltando do plantão. Ah, oi, mãe, tudo bem? Mãe, vim logo pra casa, você já tá chegando, né? Seu plantão já acabou. Ó, tô aqui te esperando. Ah, você já tá na rua? Tá bom, vim logo, mãe, vim logo, tô te esperando, tá? Ai, meu Deus, o que que houve? Por que que a Débora tá me ligando, falando que tá na porta de casa? Filha,
Cheguei. O que que houve, Débora? O que que você aprontou? Que você tá aqui na porta de casa, minha filha. Você quer matar sua mãe do coração? Ai, você nunca me esperou aqui fora. O que que houve? Alguma coisa aconteceu, ai, minha mãe, filha. Você calma. Tá doente. Você mãe, tá calma. Bem. Tá bom, minha filha. Só fiquei muito preocupada de te ver aqui na calçada. Olha, mãe. Então, eu vou te contar uma coisa. Mas você não pode ficar chateada e tem que entender, tá bom? É uma coisa muito séria, filha. Mais ou menos. Não você é tá assim, bem? Tô bem, eu tô ótima. Ah, então tá bom. Então não aconteceu tá bom, nada de vai, vai. Me conta, filho, o que que houve? Fica calma. Tá bom. Tá, vou te contar então. 2 horas depois. Entendeu, mãe? Foi isso. Ela tá lá meu dentro. Meu Deus, mas tadinha. Mas é uma menina. Você fez muito bem, filha, não botar ela pra fora e dar comida pra ela. A Joyce tá lá dentro. Ah, tá bom, filha. Eu vou lá, vou entrar, conhecer qual é o nome dela mesmo? Joyce? Joyce. É. Tá bom, filha. Você agiu certo, tá? Você podia ter ligado pra mamãe antes, né? Mas tudo bem, você tá bem, ela tá bem, isso ela que é muito conta. Legal, mãe, ela não fez nem bagunça nem nada. Ah, que bom, filha, e é bom que você não ficou sozinha, né, filha? É, foi até legal, em vez de ficar só no telefone. Ótimo, então você vai me mostrar ela? Ela tá onde? Lá em cima? Não, tá aqui embaixo, tá dormindo, mãe. Ela dormiu, filha, tá? Ah, vamos tava lá muito ver. Cansada. Olha, filha, ela olha é ela jovem, aí. Uma menina igual você, filha. Pois é, né, mãe, coitada. Nossa, ela já passou por tanta coisa ruim, né, filha? É verdade. E agora, o que, que a gente vai fazer, mãe? Filha, eu vou ter que comunicar as autoridades pra arrumar uma família mãe. Pra ela, mas por enquanto a gente pode cuidar dela até aparecer alguém legal pra ficar com ela. O que você acha? Uhum, tá bom, mãe. Tadinha, ela tá dormindo pois bem, é, né? Olha aqui. Ah, ai, alguém tá conversando. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, a mãe da Débora chegou. Ai, desculpa, eu entrei aqui na sua garagem e a sua filha deixou eu entrar. Desculpa, eu não fiz bagunça nenhuma, eu não queria incomodar. Você já chegou em casa do trabalho, eu vou embora, tá? A Débora me deu comida, eu sou a Joyce, tá? É um prazer conhecer a senhora, mas eu já vou embora, tá? Não precisa ficar brava. Calma, Joyce, eu sou a mãe da Débora. Você é muito bem-vinda aqui em casa, né, filha? Você pode ficar aqui, Joyce. Eu já conversei com a minha mãe. Sim, ela já me contou tudo que você já passou e você pois vai ficar aqui com a gente. Ah, mas eu não quero incomodar vocês. Você não é me incomoda. Isso. Tem certeza? Com Sim. certeza. Você pode ficar aqui, tá bom? Não se preocupa, aqui você pode ficar aqui. Você pode se divertir muito, tá bom? Sério? Muito obrigada. E você pode passar as férias com a gente, né, filha? Pois viajar é, com a vamos gente. Até no acampamento. Até sério? Arrumar vai uma ser família muito legal. Pra você. Vai ser ótimo. Ai, muito pois obrigada. É. Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. E tchau! Like galerinha ou like meus inscritos? Like galerinha ou like meus inscritos? Oh yeah! Tchau, gente! E valeu! Uhul.